fez isso. Não queremos correr o risco de piorar. Segundos.
você está mais rápido no setor 1. Zero segundo.
Certo, a distância para o companheiro, 11,5 segundos.
Você é campeão do Mundial de Pilotos. Parabéns! Havia dúvidas no começo da temporada se este carro e este piloto poderiam chegar até aqui. Mas elas acabaram. Que ano especial tivemos! E aqui está ele, o novo campeão do Mundial de Pilotos de Fórmula 1. Grande vitória para Williams hoje. Pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? A diferença foi na estratégia. Vimos que eles fizeram muito trabalho no boxe para otimizar cada trecho de corrida e aproveitar ao máximo os pneus. Isso destaca o quanto esse esporte é de equipe. Mas vamos dar crédito ao piloto também. Não adianta tudo funcionar direito nos bastidores sem alguém de talento no volante. Este é o lugar em que eles queriam estar. Lá vem os três melhores para o pódio, depois de um grande prêmio fascinante. Então é hora de ver como este resultado afeta o campeonato de pilotos. Isso também significa que ninguém mais alcança o líder. Temos um novo campeão mundial. Então, Anthony Davidson, quem foi o piloto de destaque do dia? Para mim, acho que é o piloto da Williams. Ele trabalhou bem, aproveitou ao máximo os pneus sem perder ritmo. Essa habilidade é fundamental na Fórmula 1 moderna. Vamos ver como está a disputa dos construtores. A Ferrari ampliou sua vantagem na liderança do campeonato. Chegamos ao fim do Grande Prêmio de hoje. Ant e eu dizemos até logo. Nos vemos na próxima vez.
Agora vamos ver a classificação dos pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. Vamos então falar do melhor piloto hoje, Anthony Davidson. Quem você indica? Agora vamos ver a classificação dos construtores. A Ferrari ampliou sua vantagem na liderança do campeonato. Depois de toda a empolgação, acho que é hora de descansar. Obrigado por estarem conosco e até a próxima corrida! Oi, é bom te ver de novo. A fábrica mandou as peças que podem melhorar o carro. Elas estão sendo instaladas agora mesmo. Aqui está o relatório.